Esse é o som da Fernanda Copati. A gente faz o seguinte, daqui a pouco eu vou bater um papo com ela, mas antes disso, confere uma agenda cultural de alguns eventos que estão rolando em Porto Alegre. Não sei por que você se foi, quantas saudades eu senti, e de tristeza vou viver. E hoje no bar Parafernália, que fica na rua João Alfredo, 425, tem tributo a Tim Maia com o cantor Jorjão. Nesse show, as canções do síndico serão interpretadas no formato acústico por Jorjão, que além de ter um timbre de voz muito parecido com Tim Maia, é um verdadeiro showman no palco, contando histórias e falando com o público, assim como era o homenageado da noite. Desta sombra. Pedi você pra esperar 5 minutos. Só você foi embora. Cheguei também. E nesta sexta vai rolar Uma Noite do Bem com a Tribo Brasil na festa Bate Balanço, que acontece no bar Bate Macumba, que fica na rua João Alfredo, 701. Fora o seu trabalho autoral ligado ao samba, MPB e samba rock, a Tribo Brasil apresenta na Noite do Bem um show em homenagem ao grande Jorge Ben, tocando seus clássicos e também grandes canções lá do B do artista. E a cantora e atriz norte-americana Macy Gray se apresenta neste sábado no bar Opinião a partir das 20h30 da noite. Macy Gray acabou entrando na música por acaso. Sua maior motivação era compor, pois não gostava de sua voz rouca para cantar. E de repente, em uma audição de algumas de suas composições com um amigo, a cantora faltou e ela teve que assumir os vocais. Em 1999, ela estreia em disco com o álbum On Half Life Is, que foi álbum triplo de platina, que conta com as músicas Do You Something, I Try e Still. Em 2012, lançou seu sexto disco de estúdio e mais recente trabalho, Covered, que é um álbum de releituras de artistas do rock, rap, pop e indie rock. We
Imagina uma cantora que nem a Macy Gray quase não se lança como intérprete com essa voz linda. Ainda bem que a cantora faltou no dia e ela veio e se lançou e fez esse maior sucesso, merecido, porque ela tem muito talento e canta muito bem. Agora no Radar eu converso com a Fernanda Copati. Tudo bem, Fernanda? Oi, Pia, tudo bem? Tu tá lançando hoje, então, o primeiro ato de um disco que tá sendo dividido em três partes, né? Explica pra gente como é que funciona. É isso, eu vou lançar... Tá, hoje lancei nos meios digitais, né? O nome do disco é Pra Bailarina Que Eu Não Fui, e eu tô lançando o primeiro ato. Uhum. Ele vai ser lançado em três atos. Certo. Tá, o primeiro ato com três músicas, uhum. O segundo ato com três músicas também... A gente já pode conferir uma delas hoje aqui, né? A primeira a música. A primeira Aninha, que é do Duda Fortuna, que tá no meu repertório autoral. Uhum. E a gente... E o segundo ato é mais ou menos pro fim do segundo semestre. Uhum. E o terceiro ato, daí vai ter o disco mesmo, vai ser o lançamento digital e o disco físico. Mas o pretende, desculpe, nesse ano de 2014, lançar o disco completo com esses três atos? Os dois atos em 2014, aí 2015... Aí o terceiro ato. O terceiro e final, que são nove músicas, né? São três, 13 e o terceiro ato fecha nove. E tu é gaúcha, mas já tá morando algum tempo no Rio de Janeiro, né? Como é que tem sido a experiência de morar lá, Fernando? É, eu moro no Rio há 2 anos. E eu fui pro Rio porque meu CD tá sendo gravado lá, né? Certo. Tá com a produção do Donatinho, que é o filho do João Donato. Uhum. E lá é diferente daqui, né? Uhum. É um pouco diferente. É difícil também, assim, certo. Não é muito fácil. Eu acho que São Paulo hoje em dia é o polo mais... onde o artista pode trabalhar mais, você sabe que é. Uhum. E falando nessa produção do disco, na parte de composição, tu é compositora também, né? Mas teve outros compositores que contribuíram para esse trabalho? Teve. Essa música que eu cantei agora, a última, que é Nem Pensar, é da Duda Brack, que é uma cantora e compositora gaúcha de 20 anos, que também está no Rio. E da Bruna Caran, que é uma cantora de São Paulo, ótima. As duas têm 20 aninhos, assim. E tem música minha também. Essa que eu vou cantar agora é minha, que é em jazz. Eu sou intérprete também, né? Uhum. E por falar em composição, Fernando, o que, que tu acha que uma música tem que ter para ela chegar e ser apresentada para o público? Verdade. Assim, eu não canto nada que eu não veja ali, que eu não me identifique. Ou que, tanto que esse disco agora e o show vai ser sobre as histórias dessa bailarina, assim. Uhum. Então tudo tem ali uma emoção, tem uma felicidade, uma tristeza. E tu é poeta também, né? Sim. Tu tem um blog, né, que tu regularmente fica atualizando. Essas tuas poesias acabam virando música ou viram música para outros artistas também? Vira música, assim. Eu sempre mostro meus amigos, porque eu não toco, né? Uhum. Eu componho algumas coisas, mas eu não toco nenhum instrumento. Então eu sempre tô mandando... O Duda Fortuna, que é a primeira dele, Aninha, a gente já fez algumas juntos, assim. Uhum. Que ele pega o poema e transforma em música. Legal. E tu tem show aqui em Porto Alegre, né? Tu vai ficar um período agora aqui, até semana que vem, né? É, fico aqui até E aqui tu tem um show amanhã, né? No Café Fonfon. 9h30 da noite, pontualmente, né? Pontualmente, gente, no Café Fonfon amanhã. E dia 15 eu vou participar do Autoral Social Clube. Ah, legal, que é um coletivo muito interessante muito que tá rolando aqui em Porto Alegre. Eu tô porradérrima de ter sido convidada no Silêncio. No Silêncio. Uhum. E amanhã o Thiago Rubens e o Rafael Caetano participam do show. Uhum. O Thiago Rubens que organiza o Autoral. Eu quero agradecer a tua presença no Radar de hoje, Fernanda. Boa sorte nesse lançamento, né? Quando tiver os outros atos, por favor, nos procure. Se tiver vídeo também, manda pra gente, tá? Tá. Vou pedir pra gente tocar mais um som pra finalizar a tua participação no Radar de hoje. Obrigada. O que a gente ouve? A gente ouve em jazz, que é a minha. Vamos nessa, obrigado. De costume agonhada, minha melodia desejou sua harmonia, sua voz aveludada no meu ouvido. Sua mão eu violando, descendo da cintura até meus pés, ou não. Com bile entre lençóis.
solidão. Ela roubou mim. Para finalizar o Radar de hoje, a gente assiste o clipe da música A Lua Brilhou Para Mim, da banda Sol e Lua. O grupo foi formado ano passado. A banda tem a influência de vários estilos musicais, mas a base do seu som é o reggae e o pop rock. Confere aí o vídeo da banda Sol e Lua. E eu já vou me despedindo. A gente volta a se encontrar amanhã, 6:30 da tarde, para curtir mais um programa Radar. Lembrando que esse programa é reprisado às 2 horas da manhã. E se tu quer rever algum programa que já foi ao ar, entra no site da TVE, tve.com.br, vai lá no link Radar, clica em vídeos e assiste novamente algum programa Radar que tu quer rever. Falou? Valeu? Até mais.